Já na tarde de ontem, a Câmara dos Vereadores realizou duas sessões, sendo uma extraordinária às 3 horas da tarde. Bruno Gerhard acompanhou. A sessão extraordinária foi às 3 da tarde com a Câmara de Vereadores quase vazia e discutiu 5 projetos de lei, entre eles a aprovação de R$ 290 mil que serão usados para pagar salários de servidores que atuarão em entidades de Umuarama. Osni Santana, do PV, criticou o projeto e Jones Vive, do PTC, foi contra a mudança no destino do orçamento de 2012. Nós temos este projeto aqui propondo que, do nada, saia o valor de R$ 290 mil. Eu acho errado você ficar mudando o orçamento. O ano anterior é feito, é estudado, é analisado, passa pela Câmara, faz a apresentação desse orçamento e logo em seguida altera-se tudo. Então, para que nós vamos ficar aqui gastando tempo, dinheiro, para depois lá na frente vai ser mudado? Outro item discutido foi a criação de um sistema municipal para prevenir o uso de álcool e outras drogas, além de ajudar no tratamento. O projeto foi elogiado por alguns vereadores e duramente criticado por outros. Olhando o todo do projeto, ele é de uma pobreza extraordinária, que é algo que não pode se tolerar no nível de um projeto que cria expectativa para um problema tão grave como esse. Então, eu concordo com o rumo do projeto, mas o projeto é uma droga, sem querer fazer trocadilho. Eu acho que é muito importante, principalmente na nossa região aqui, com essa criação, a gente está tendo muito problema com droga, alcoolismo, igual o presidente falou, o Hospital Santa Cruz está abarrotado de gente. Se nós montando esse projeto e conseguindo verba de fora, nós temos condição de arrumar até um terreno maior para poder abrigar essas pessoas. Após algumas modificações no projeto, os vereadores aprovaram a criação. Já na sessão ordinária, às 5 da tarde, foram discutidas as leis das diretrizes orçamentárias para 2013. Além disso, 8 entidades foram declaradas de utilidade pública e deixam de ser taxadas, podendo receber recursos do município. São elas: Associação de Apoio à Promoção Profissional, Associação de Recuperação de Alcoólatra, Associação de Assistência aos Surdos, Centro de Apoio e Integração Social Bem Viver, Centro de Recuperação Viva com Deus, Recanto Paula Carolina Cerci, Associação Regional de Assistência ao Menor e até mesmo a Associação dos Trilheiros de Umuarama.